cutucar. Salve, rapaziada! Apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, sejam todos muito bem-vindos a este canal, a qual nós comentamos e mostramos miniaturas e carros. Muito obrigado a todos pela participação, pela inscrição. Ó, nosso canal tem crescido, hein, galera? Tá crescendo. Muito obrigado a todos. E, claro, vocês têm ajudado aí nos comentários, no like e nos likes. O engajamento, né? Tem crescido aí, graças a vocês. Só tenho a agradecer. E logo, logo vai rolar um sorteio, hein? Não queria falar, não, mas vamos entregar. Vamos entregar o ouro. Vou fazer um sorteio. Quem é antigo do canal, lembra do sorteio do Apollo? Eu queria fazer da Saveiro Vermelha, mas não tinha chegado. Pois é, está a caminho, galera. E aí, como eu vou ficar com duas, eu não preciso de duas, correto? Então eu vou fazer o sorteio da Saveiro. Ó, top a Saveirinha, hein? Aquela vermelhinha da escala 1x43. Logo, logo, assim que chegar, eu vou mostrar para vocês. Eu vou combinar aí uma live e fazer o sorteio em seguida, hein? Vai ser top! Aguarda, vai ser top, vai ser bacana, hein? Quem será que vai levar essa miniatura? E por falar em miniatura, hoje nós temos o quadro coleção. Meus queridos, mais uma etapa aí. Se eu não me engano, estamos já na 15ª edição. Olha que bacana. Rapaziada, 15ª edição. E qual é o participante? É o Marco Antônio, lá da cidade de Governador Valadares. Olha que legal. Ué, tamo chique, hein? Ele veio mostrar as suas miniaturas aí, sua coleção da escala 1x43. Muito obrigado, Marco, pela sua, né, participação. Tá mostrando aí sua bela coleção de miniaturas. Muito top, galera. E sem enrolação, bora lá, vamos ver este vídeo que tá muito legal. Fiquem com o vídeo. Fui! Eu me chamo Marquinho, certo? Eu sou de Governador Valadares. Eu tô aqui para mostrar as minhas miniaturas 1x43. Essas são do 007, né? Esse aqui já é o meu posto de gasolina da BR, certo? Essa miniatura de madeira aqui eu ganhei dos meus pais, certo? Esse meu Beetle eu comprei, certo? Ele é 1,24, os dois. Agora vamos passar para 1,43 aqui, né? Essas são as minhas miniaturas. Acompanha aí. Esse que é meu xodó, o Fusquinha, Volkswagen Fusca, do ano 61, show de bola. Aqui tá meu boneco, né, Aníbal. Aqui é a Saveiro, a Kombi cabine dupla. Aqui é o último modelo do New Beetle, né? Última série. Aqui é o famoso Touareg, show de bola. Meus dois xodó. Aqui é luxo,
Show de bola, o meu R8 Spyder V10. Meu Polo, meu Volkswagen Polo. Essa aqui é o Volkswagen T6. Essa aqui é o Fusca, certo? Esse aqui é meu outro, meu Aníbal, né? DK. Meu Santana Táxi. Minhas duas Brasília, né? Um da Polícia Rodoviária de Florianópolis, Santa Catarina. O outro, Auto Tower. Esse aqui é a Bandeirante, né? Toyota Bandeirante. Essa é minha Kombi Autoescola. Esse aqui é meu Fusca Telespe. Esse aqui é meu xodó, que eu acabei de comprar em BH. O Chevrolet Chevette Autoescola. Show de bola. Esse aqui é meu Opala. Esse aqui é a Chevrolet Variante, ambulância que eu tenho. Também é meu xodó. Esse aqui é o Dodge Dart. Dodge Dart. Esse aqui é meu famoso Jeep Willys de Corpo de Bombeiro. Esse aqui é minha Kombi. Também, né? De 76. Esse aqui é a minha Elva de 86. Essa aqui é a minha Fiat Strada 2004. Esse aqui é meu Fiat Tipo, meu xodó. Show de bola. 95. Essa aqui é minha ambulância. E os outros amigos que eu tenho. Agora vamos para a escala 1,24. Meu Mini Cooper. Meu Audi R8 V10. Meu Audi TT. Meu outro Audi. O nome dele de cor. Meu outro Audi R8 V10. Meu outro Mini Cooper. Show de bola. Meu Porsche. E esse é meu caminhão daqui bom. Show de bola. E os meus xodós são os Alt, os três, os quatro Alt, né, que eu tenho. E é isso aí, pessoal. Minhas miniaturas são essas daí, né? Os meus amigos ali no cantinho, né? Do Mario, DK, o outro Mario, Sonic, o outro Mario e o Diddy Kong, né? Show de bola. É isso aí. Valeu, pessoal. Aquele abraço. Valeu. Fui!